Todo sopro cardíaco é grave? Uma dúvida muito comum no consultório é saber se todo sopro cardíaco é grave e se precisará ser operado. Vou fazer duas considerações importantes sobre o assunto. Nem todo sopro cardíaco refere a uma patologia cardíaca grave e nem todo sopro cardíaco é inocente. Durante a consulta cardiológica, podemos detectar sopros em pacientes assintomáticos. Alguns pacientes poderão já apresentar cansaço, falta de ar, dor no peito, desmaios, edema das pernas, taquicardias e até quadro de AVC. Existem alguns sopros cardíacos que chamamos de inocentes por não representarem doenças. Nesses casos, nada fazemos. Por outro lado, alguns pacientes sintomáticos poderão necessitar de medicações, procedimentos cirúrgicos ou procedimentos minimamente invasivos. Lembre-se de que algumas doenças que causam sopro poderão evoluir para formas mais graves com o passar dos anos, e o acompanhamento cardiológico é fundamental. Caso tenha alguma dúvida sobre o sopro cardíaco, deixe nos comentários abaixo.